a banda Patufu fez um show exclusivo para crianças. A apresentação aconteceu durante o Festival Planeta Brasil. O evento reuniu artistas renomados que cantaram pela sustentabilidade. A segunda edição do Festival Planeta Brasil contou com a participação de bandas nacionais e uma etapa especial para crianças, mas sem fugir do tema principal, sustentabilidade. Já a segunda edição do festival, né? Então a gente se inspirou em vários festivais mundo afora, pegamos um pouquinho do Brazilian Day, pegamos um pouquinho de eventos sustentáveis e tentamos juntar tudo com uma ideia só, né? Que junta música, sustentabilidade, ação social, né, responsabilidade cultural. O evento é uma comemoração das diversas ações sustentáveis que os organizadores promovem durante o ano. Os convidados apoiam a iniciativa. Tem vários grupos que já, de uma forma ou de outra, colaboram. O Patofu tem suas ações sociais. O Rapa, que fez o ano passado, ele desde muito tempo destina parte da renda de CDs para algumas instituições. Cada um colabora da sua maneira. Mas eu acho que sim, acho que de uma forma geral todos são mais sensíveis à causa, né? E a gente precisa fazer algo para colaborar, para melhorar esse mundo. A fim de proporcionar às crianças uma experiência marcante de vida através da cultura, palhaços, mágicos, pinturas e teatro. Para fechar com chave de ouro, um show exclusivo com Patufu, para despertar o gosto pela música. A ideia do novo álbum surgiu depois que alguns integrantes da banda se tornaram pais e despertaram neles a curiosidade pelos instrumentos infantis. Música de brinquedo não é feito para crianças, mas tem conquistado muitas delas. É uma ideia relativamente antiga, a gente fazer um disco com instrumentos de brinquedo. Vem de discos antigos que a gente ouvia, que tinham um pouco dessa sonoridade. Mas mais recentemente, como a gente é pai e mãe, e outros da banda também são, a gente começou a frequentar um pouco mais loja de instrumentos de brinquedo, e vimos ali um pianinho de brinquedo, depois um xilofone de brinquedo, umas coisas de brinquedo, tudo dá pra tocar. A gente começou a gravar isso no estúdio separadamente, e aos poucos a gente começou a perceber que dava pra fazer tudo, que tinha instrumento pra cobrir todas as áreas, né? Bateria, baixo, teclados e tal. Fizemos um teste, e o teste ficou muito bom. E aí fizemos o resto todo. As músicas são tocadas com instrumentos de brinquedo e miniaturas, adquiridos das mais diversas formas. Bateria, cavaquinho, piano, xilofone. Os sons encantam, assim como as crianças e os monstros da companhia de teatro de bonecos Giramundo, que cantam com Fernanda Takai. É um acúmulo de coisas de viagem que a gente vai nas lojinhas de aeroporto e compra, ou mesmo na época de aniversário de filho, a gente compra, pede emprestado dos amigos e aprender. É difícil tocar porque a escala é muito reduzida dos instrumentos e eles são imperfeitos, não tem todas as notas, não são muito afinados. Mas para fazer um disco desse a gente tem que ficar mais relaxado e acreditar que a coisa que é o defeito do som é também a coisa que vai encantar as pessoas, essa sonoridade meio esquisita, né? Meio imperfeita. E acho que isso tem acontecido. O disco é um dos discos mais vendidos do Brasil hoje. E os shows estão todos sempre cheios, esgotados, os ingressos. Então acho que a gente fez um negócio sem querer que é apaixonante, né? O show no Planeta Brasil foi o primeiro exclusivo para a criançada. Os clássicos que compõem o álbum são uma forma de conquistar primeiro os pais, depois as crianças. No festival, as professoras também se divertiram ao som de Patufu. Foi a primeira vez que a gente teve um público infantil tão grande, porque a turnê já estreou há 2 meses, e por incrível que pareça, 80% do público é adulto. Então sempre as crianças são em minoria. E aqui estava a maioria absoluta fazendo bastante barulho, e acho que é o primeiro show de várias delas. E foi muito interessante, assim, a reação das crianças às músicas, aos monstros, né? Gostei. Muita gente falou assim, nossa, mas não tô ouvindo nada, estou ouvindo só para... A gente se sentiu meio Beatles, assim, com a gritaria. Isso é muito bom. Uma pessoa como eu, a quem eu possa confessar alguma coisa sobre mim.